só quem apareceu para estar aí mostrando os recebidos e dando uma dica maravilhosa, que é o quê? Uma fábrica, um fabricante maravilhoso. Sabe aquelas roupas que vocês sempre me pedem? Karine, por favor, mostre uma loja mais chique. Loja tipo boutique, com a qualidade de tecido melhor, uma costura muito diferenciada, porque vocês sabem quando a roupa é muito barata, né? Tem todo aquele problema do tecido, da costura. Gente, esse fabricante é sério, vocês vão amar demais. O melhor de tudo é que ela envia para todo o Brasil, por transportadora, correio e ônibus de excursão da sua preferência. É só você estar entrando em contato com ela, pedir as fotos que ela vai explicar para vocês e mostrar os valores e mostrar todos os modelos. Vocês vão se apaixonar pela qualidade da roupa. Só, que coisa mais linda! Eu quero indicar para todos vocês que gostam de roupas com qualidade, vocês que conhecem de tecido. Olha só isso. Toda a roupa dela tem forro. A costura é muito bem feita, o tecido é plano, olha só, costura embutida, tá? Não é qualquer coisa não, gente. Você que entende de tecido, você que é lojista de boutique, de loja mais chique, vocês sempre me pedem, Karine, indica uma loja mais chique, então estou aqui indicando essa loja para vocês. Esse conjuntinho, como ele é muito fofo. Gente, é muito lindo. Olha só esse detalhe que você não encontra em qualquer roupa. Eu amei demais. Olha, tem zíper. Deixa eu mostrar para vocês por dentro como que é. Então não tem aquele negócio, ah, vai ficar transparente. Não, não tem. É muito bem feitinho mesmo. Olha atrás. Deixa eu ver se eu consigo. Olha isso, a delicadeza que é. Olha esse outro conjunto, um modelinho diferente. Esse aqui é lindo demais. Olha isso, tem o zíper aqui do ladinho. Vem com um cinto também todo forrado, olha só. Olha a blusinha dele. Vocês já perceberam que eu tô vestida com uma blusinha desse tecido e dessa estampa. Por quê, gente? Porque também faz parte. Olha só. Se você quiser usar com essa blusa, você usa. Você tem a opção se você quer usar com aquela ou se você quer usar com uma assim, ó, com manguinha, que é no meu caso. Então aí você pode estar escolhendo na hora da sua compra. Música.